Buenas noches, soy Eugenia Costa-Giomi, la directora de la Escuela de Música acá en OSU. Bienvenidos a uno de los muchos conciertos celebrando la música latinoamericana. I'm Eugenia Costa-Giomi, the interim director of the School of Music, and I would like to welcome you to one of the many events celebrating Latin American music. The School of Music is able to put a whole series of events in commemoration of the National Hispanic Heritage Month, thanks to the work of all faculty, conductors, and all our students. We also would like to thank the Latin American Music Center, the Latin American Studies Center, for their contribution to this series of events. This has allowed us to bring two musicians from Argentina. I would suggest that you go to the website of the School of Music, and under events, you check all the other events that are related to this Latin American music celebration. Now, let the music start, and let the show start. Enjoy the music. Que lo disfruten. Thank you.
mucho que quiero pasar. Este samba está animado, o que quiero yo es sambar. Este samba que misto de maracatu, samba de pronto veio, samba de peroto. Mais que nada, samba como este está legal. Você não vai querer que eu chegue no final. Oh, ai, ai, oh, oba, oba, oba. Oh, oh, ai, ai, oh, oba, oba, oba. Mais que nada, sabe bem no frente o que eu quero passar. Samba está animado, o que eu quero eu é sambar. Este samba que misto de maracatu, é samba de pronto veio, samba de preroto. Mais que nada, um samba como este está legal. Você não vai querer que eu chegue no final. O que quero passar, este samba está animado, o que quero eu é sambar. Este samba que é misto de maracatu, é samba de preto veio, samba de preroto. Mais que nada, um samba como este está legal, você não vai querer que eu chegue no final. Thank you.
Thank you.
Sin dormir, te pasó la piel.